Não, eles abastecem Fernando de Noronha. Ah, vão fazendo abastecimento. Aí vai pra ilha, Ilhas Caimã lá, pá. Aí ilha não sei do sal, lá, não sei o que lá, pá, vai. Aí na Europa vai, na França, pra não sei lá. Olha que chique o burro. Olha a merda. Olha a merda. Olha a merda. Coração, Flavinho. Aonde coração? Caramba, Flávio. Coração de frango. Coração de frango. Coração de frango. É. Coração de perereca. Ó o grandão, ó o grandão. Você acha que eu tô enxergando alguma coisa com esse sol? É, o sol na cara. Aí vindo aí, ó. O verdinho vindo aqui, ó. Aí tá indo. Ah, tá vindo aqui. Deixa eu fazer uma rasagem pra ver. Ah, enjoei de filmar. Chega.